Olá, querida, sou eu outra vez e essa é a segunda parte do vídeo de compras e eu vou mostrar os produtos que eu comprei nas lojas, lojas normais, né? Mas os produtos mais acessíveis com relação aos produtos do vídeo anterior. E aqui eu tenho produtos da Elf, da Sleek, da MUA, da Rimmel, da Bonjour e eu acho que é tudo. E tem também um pincelzinho da Real Technique e aqui uns cílios falsos da Ardell. Para começar, eu vou mostrar essas toalhinhas que eu já mostrei no meu vídeo dos favoritos, essas toalhinhas da Cindy Johnson. Essas toalhinhas comprei 2 libras em promoção, cada uma, né? É muito fixe para tirar, para remover maquiagem. E esta é para peles combinação. Esta é muito fixe, 2 libras cada uma. Também comprei já esta toalhinha assim, 1 libra na Superdrug. Também é muito fixe e aqui diz que é feito com essências de pepino. Espero ser muito fixe, porque pepino é muito bom para as pessoas que têm aqui olhos de panda, né? Dark circles, olheiras, muito fixe. A seguir eu comprei este pincel que eu já queria muito da Real Technique. Este assim, e esse é o Lodge Powder Brush, esse é assim, bem grande. Este custou 2 libras e 50. Este pincel assim, está todo ele estranhozinho. Eu acho que é porque eu meti mal. 2 libras e 50. É um pincel muito fofo e, como vocês já devem saber, os pincéis da Real Technique são fantásticos. E eu queria também este e comprei na Superdrug. Não, esse foi na Boots, foi 2 libras e 50. A seguir, eu comprei estes pincéis, esses assim no mercado. São pincéis normais, né? Um do outro, o outro também é este. Este foi na Poundland, um pound. Este dois assim foi no mercado e cada um foi 1,99 libra. Para pôr sombra, este assim, grandinho. É mais para eu meter sombra aqui nos olhos. Estes dois custaram cada um 1,99 libra. E este da Poundland foi 1 libra, um assim pequenino. Só para depositar sombra no olho. E comprei da Elf, eu comprei este, que é para quando eu tiver a usar a glitter nos olhos, assim, que vem com uma ponta tipo um siliconezinho, que é para depositar glitter. Este aqui foi 3 libras e 50, comprei na website da Elf. Se vocês quiserem, eu posso deixar o link. E também aproveitei comprar essa paleta assim de corretor, de olheira, né? E comprei esses tons escuros, que é os tons. Ah, desculpa, caiu aqui o pincel. Que é os tons que eu uso nas minhas clientes e às vezes também nas minhas modelos quando faço maquiagens, nem looks. Esta assim, esta foi 3 libras e 50. A seguir na Elf, comprei também este kit assim, pente assim pequenino, e vem também com um pincel. Este é para quando nós quisermos usar assim sombras em pó ou glitters, mas é mais sombras em pó, usar um bocadinho deste líquido, que vai fazer com que as sombras fiquem assim de espécie cremosa. Da maneira como eu fiz nesse look, para quem viu esse look, e para quem não viu, é só clicar no vídeo a seguir, assim, para ter assim as sombras um aspecto cremosa. Este kit foi 3,50 libras, também do site da Elf. E por fazer essas compras ganhei essa sombrazinha. Assim, sombra normal. Assim, branca. Assim. As sombras da Elf não são das melhores, mas só tem uma pigmentação assim média. Esta, ganhei de borla. Depois a seguir comprei tantos lápis da MUA a 1 libra e 1 libra só. Comprei este vermelho, comprei dois. Cor-de-rosa, também comprei dois. Mas este vermelho assim, choque. E este castanhozinho para as sobrancelhas. Cada 1 libra. E estes são para os lábios. Este é para as sobrancelhas. São muito fixe. Para as pessoas que querem comprar delineador, é só ir na MUA, na Superdrug, e comprar este. Só 1 libra cada um deles. A seguir que eu comprei são aqui este saco de pestanas falsas, ou cílios falsos. Eu, infelizmente, tenho os cílios muito estranhos, que eles crescem assim para baixo, são mesmo estranhos, vazios, curtinhos assim. Então eu uso sempre cílios, não tem como. Eu comprei estes todos, estes assim da Ardell, cada um deles custou 2 libras. Uns custaram 2 libras e 89, outros 2 libras e 99, outros 3 libras. E também comprei da Red Cherry para experimentar, né, para ver se é fixe. Mas pronto, também comprei desta aqui, essa é Model Lash. Tudo, comprei tudo quase no mesmo vendedor do eBay, assim.
Comprei uns tantos, porque eu preciso mesmo, porque eu não tenho cílios. Tenho cílios, mas são muito estranhos. A seguir eu comprei esses batons da Sleek. Estes assim, estes quatro. O primeiro é este, e este é o Vinx. Assim, Vixen ou Vinx. A seguir é este, e este é o Cherish, ou Cherry. Esse é o Cherry, desculpa. Assim, um vermelho escuro, muito fixe para agora o inverno. A seguir é este aqui, e este é o Peaches and Cream. Muito bom, é assim, uma cor assim, laranja, coral, cor assim, tipo pêssego. Muito bom também. A seguir é este aqui, este OMG, oh my gosh, acho eu. É um vermelho assim, pá, cheguei. Este vermelho assim, bem fixe também. E depois da MUA, da Momo, comprei uns tantos batons. Cada uma libra, este assim. Comprei 7, assim. Cada um deles custou uma libra. Eu vou mostrar para vocês verem. Primeiro é este. Este é o shade 15. A seguir é este vermelho. Este é shade 1. Este assim. Comprei este pink assim, que é um baby pink. E esse é um tom no shade 4. E uma coisa bem fixe desses batons é que eles vêm aqui embaixo com... Aqui traz o lip gloss aqui embaixo. É só desenroscar assim. Fixe, é só uma libra. E yeah. Eu depois vou mostrar as fotografias dos batons. Vai passar a seguir. Depois comprei também esse fixador de sombras da Elf. Estes assim. Uma libra e 50 cada um. Comprei também este batom da Gosh. Esse é um mais um label. Lip balm. Não, tem uma cor assim castanho, mas nos meus lábios pelo menos não se nota nada. É muito fixe, super, super cremoso. A seguir eu comprei esta cola para os cílios, a Dew. Como já tinha uma, acabou, tive que comprar outra na internet. Depois comprei também este trio assim, da Bonjour. E este é umas cores assim, é um trio verde. Eu adorei essas cores. Depois vou fazer também um look e vocês vão poder ver. Deixa eu mostrar a pigmentação dessas sombras. Assim. Fantástico também. A seguir eu comprei um blushzinho cremoso da MUA. Esse blush foi 2 libras. E este é o Yummy. Assim. Assim. Ai, não se nota muito. Que assim. Não se nota muito. Foi 2 libras este. E depois também comprei estes dois batons, e estes são da Collection 2000. Este é o Mango Tango e este é o Queen of Hearts. Este é o Mango Tango, assim. Este é o Queen of Hearts, também é muito fixe para usar agora no inverno. Também comprei este lápis que usei neste vídeo mesmo, e este lápis é da Rimmel, e esse é o Scandal Eyes Waterproof Coral em Black, muito fixe para usar na linha d'água. Como é água, é resistente à água, então fica muito, muito mais prático usar na linha d'água, porque é uma zona do olho onde está sempre molhada. Este é fixe. Depois comprei também umas sombras extras na Poundland, na loja de uma libra. Estas assim, eu nem sei qual é a marca disto. Uma marca muito estranha assim. Mas são sombras que eu não tenho as cores, né? Não tenho sombras dessa cor. E em termos de pigmentação também achei fixe esse verde assim. Aqui assim, este assim, este vermelho. Um vermelho assim, tipo queimado. E uma cor assim alaranjada. Assim. Aqui essas duas, eu acho muito fixe também essas sombras. E depois também na Topshop comprei este batom, e este, olha lá.
Os batons da Topshop são muito bons. Para aquelas pessoas que não querem gastar 14 libras nos batons da MAC, podem comprar também os batons da Topshop. Uma qualidade fantástica. E esse rolará. Assim. E depois vou passar o vídeo. Aqui. Muito fixe. A seguir são essas paletes da Sleek. Este é o Storm. Este é o. Esses dois da nova coleção. Este é o Respect. Uma é o Respect e outra é o Supreme. Essas três paletes da Sleek, da Storm, nem como eu disse. Sombras da Sleek, vocês como sabem, são fantásticas em termos de pigmentação e o preço também é muito acessível. Essas cores assim, fixe. Vou só passar aqui em três para vocês verem. As três assim. E também, esta aqui, esta é da nova coleção e esta é Supreme. Esta assim. As cores também muito, muito fixe. E essas cores são. Dessa paleta são todas assim opaca, né? Matte colors, que é cores assim secas, assim, sem brilho. E desta paleta, Respect. Assim. Esta vem uma mistura de sombras opacas e minha preferida é este marrom assim. E esta paletes foram, eu acho que cada uma delas foi 7 libras e 94, 97, 99, mas por aí, menos de 8 libras, 7 e tal. E também comprei a minha máscara preferida, esta da Garnier. Esta sim, esta foi, as duas máscaras custaram, assim, bem conjunto de dois em um. Eu acho que foi 1,99 libras. É muito fixe também para fazer uma vez por semana. Gosto. Também da Sleek comprei estes dois gloss, mas são assim glosses que ficam mate ou secos na pele. Esse aqui. Assim. Este é o pink. Eu detestei esses produtos. Eu acho que esses produtos foram na minha lista de comprei e detestei. Não gostei, não vou usar, não são bons. Eu não sei porque que fizeram esses. Fui tentar devolver, não aceitaram. Serão que não podem? Eu disse: opa, tá bom. Vão ficar aí, vão na minha lista dos produtos horríveis do ano. Estes da Sleek, esses dois são horríveis. Não gostei, não gostei mesmo. E cada um deles foi 4,95 libras. Por último, e não menos importante, é este lip gloss da. Da MUA, comprei na Superdrug e custou. Este custou quanto? 2 libras. Este é um novo gloss que saiu. Este assim, não se nota quase nada. Por isso é que eu não sou fã de glosses, porque no fundo não se nota muito as cores. E a pessoal, por hoje é tudo. Essas são as minhas comprinhas que eu fiz, que eu tenho vindo a fazer nesses últimos meses, desde o princípio de setembro. São produtos que eu gostei, gosto. E uns deles estou a adorar usar, outros ainda não usei, mas vocês depois vão ver. Se vocês quiserem que eu faça algum review em particular de produtos da Sleek ou da MUA ou qualquer coisa, é só deixar comentário ou mandar mensagem e eu vou fazer sem problemas nenhum. Muito obrigada por verem o meu canal, um beijo bem grande. E para quem quiser ver como eu faço esse look que eu tenho, é só clicar no vídeo a seguir. Um beijo e até a próxima. Tchau!